Marçal nega apoio a Nunes e cobra desculpas. Ele fez uma live ontem. Né? É, já está com 230 mil visualizações. Ao vivo tinha 30 mil, havia pessoas é, assistindo a live. Né? E aí, ele falou: Marçal nega apoio a Nunes e cobra desculpas. Aí lá, põe o vídeo no ar, vai. Eu não vou apoiar Ricardo Nunes. Não vou. Vamos lá. Se você vê o apoiando, é porque o milagre aconteceu. Qual o milagre? Malafaia vai ter que pedir desculpa. Bolsonaro vai ter que pedir desculpa. Eduardo Bolsonaro vai ter que pedir desculpa. Tarcísio, que para mim foi o pior de todos, foi o Tarcísio. Pior de todos e o, o Ricardo Nunes vai ter que gravar na, vídeo na TV e no rádio desmentindo o que ele falou meu respeito. ele falou mentiras que eu era de PCC nem sei quem é esse povo vai ter que gravar Caso esse milagre aconteça que eu tenho certeza que o orgulho não vai deixar aí eu tenho uma lista de propostas que ele é obrigado a seguir como escola olímpica, educação financeira empresarização as coisas que eu quero que muda a mente das pessoas. Olha aqui, <laughs> obviamente, né? Esse pedido de desculpas não vai acontecer, né? é, Ele tá, ele acabou de mudar o site dele, já não está mais falando a página dele, já não está mais falando de política, tá... voltou a falar dos cursos dele e tal. E ele é, inventou uma mentira que teve de ser negada pela Procuradoria-Geral da República. Disse que o Bolsonaro está prestes a ser preso, que tem um mandado de prisão da Procuradoria-Geral da República, que por sua vez não expede mandados de prisão. Ele nem sabe do que ele está falando. Né? Solta o vídeo. Dê recados para o Bolsonaro. Não se cansem de dar recados no Instagram dele. Não se cansem de dar recados para o Malafaia, porque hoje atacou o Bolsonaro, como dizia o Olavo de Carvalho. Silas Malafaia nunca foi amigo de Bolsonaro, ele é um aproveitador de última hora. Vou refrescar a cabeça de vocês. 2018, ele era pró-Alckmin. Quando ele viu que o povo queria o Bolsonaro, ele pulou fora do Alckmin e foi atrás de Bolsonaro. Agora, ele acaba de decretar que está pulando fora do barco do Bolsonaro, porque ele sabe do mandato de prisão que tem para o Bolsonaro. Tá? Para vocês saberem, Procurador-Geral da República tem um mandato de prisão contra o Bolsonaro e ele já sabe. E aí vai acontecer o pior Depois das eleições com, com o capitão que que O que, que eles estão fazendo? O central já pegou no colo O Tarcísio Já pegou o Tarcísio no colo E decidiu que ele é o candidato do sistema Vocês nunca imaginariam um negócio desse, né? Só que o aproveitador Já mudou de barco E agora começou a falar loucuras É, que existe o que procura, Que existe uma, uma, uma desordem na direita? Nós falamos disso ontem. Agora é muito impressionante que um sujeito chegue e diga: Olha, tem um mandado de prisão lá na procuradoria. O Gonê, obviamente, desmentiu. O que a gente tem? Vai lá. O procurador geral da República Paulo Gonê classificou como puro e absoluto delírio a fala de Pablo Marçal sobre ele ter um mandado de prisão pronto contra o ex-presidente. A declaração foi dada à CNN Brasil. O procurador lembrou que as investigações ainda estão em andamento. Ele disse o seguinte: a decisão sobre denúncia ou arquivamento, inclusive, depende de conclusão de inquéritos em curso. Não deve acontecer neste mês. Não existe. Não existe. Né? Isso é uma conversa mole do seu Pablo Marçal. Que, de qualquer modo, fez uma antevisão. Segundo ele, Bolos vai ganhar. Vai lá. Olha o que você que vai falar. É, mas desse jeito o Boulos vai ganhar. Você está sentindo isso, sim ou não? Sim. Ele vai ganhar. Vou explicar por quê. Vocês estão prontos para ouvir ou não? Sim. Ele só vai ganhar, infelizmente. Eu só entrei na eleição porque eu sabia que ele ia ganhar. Se esses patifes, esses canalhas, não tivessem me freado, o que, que aconteceria? Ele não estaria no segundo turno. Então, quem colocou o Boulos no segundo turno foi quem me atacou. Então eles agora resolvam o problema. Porque é fácil conquistar um milhão setecentos e nove mil e vinte pessoas. Vocês entenderam ou não? salva, mas você pode salvar. Eu não, quem salva é Deus. Segundo, se forem humildes de coração e assinarem as propostas. Para falar de proposta precisa de todos os cinco. Eu não quero seis. Não serve lula, não serve bolos, não serve. Tem que ser os cinco. Os cinco confessando... A mentira aiada e o ataque desproporcional que realizaram contra a minha pessoa. Conseguiu fazer isso? Nós vamos partir para assinar as propostas que eu acredito que vai mudar São Paulo. Cara, você vai deixar o bolo ganhar. Não vai porque eu fiz de tudo. Eu humilhei ele do começo ao fim. Eu tomei os votos dele. Eles não estão entendendo depois que abriu as urnas, por que em seis lugares que é reduto ferrado do PT. Eu fiquei com 15 pontos na frente dele, deu 12 pontos. Eles não sabem como que isso aconteceu. Então, para quem está achando que meus votos, como o Valdemar Costa Neto falou, não precisa do Marçal apoiar a gente, não, esses votos é nosso. Então, vamos ver. É, eu não sei se me encanto mais com a retórica ou com é, a gramática. Né? É, e parece que ele piora muito quando ele está falando com a turma dele, porque acho que assim ele, sei lá, talvez seja compreendido com mais facilidade. Né? Seus seguidores nas redes sociais, no Discord, estão agora atacando as urnas também. Enfim, ele agora está tirando para todo lado. Ele tentou invadir o establishment da direita, a direita não o quis o repudiou para os seus métodos. E agora ele atira para todo lado. Né? É claro que, enfim, é, ele vai dizer que o Boulos vai ganhar, porque aí então ele quer atingir aqueles que o repudiaram né, no terreno ideológico em que ele estava. O Nunes diz que o Marçal é muito ruim de prognóstico. Ironizou o Marçal, né? Vamos para os negritos aí, vai lá. Ele disse, ele, Pablo Marçal, é muito ruim de prognóstico. Ele disse que não ia ter segundo turno. Para ele, então, que ele acerte de novo. O segundo, a segunda fala dele foi a seguinte: eu tenho uma grande expectativa de que o eleitor do Marçal virá com a gente, para que possamos vencer a extrema esquerda. Um eleitor que tem muita sintonia com a nossa proposta. Vamos ver. Né? Eu, é... Obviamente não dá para. Saber assim, não é automático, porque o voto do Marçal de fato ele tem um componente que tem uma coisa meio mística, talvez não seja tão ideológico, né? Quanto o voto é, do bolsonarismo, né? Porque em março o bolsonarismo foi sim, as pesquisas indicavam pelo menos que eles tinham migrado para o Nunes, mas sobrou um resto ali a ver.